Bota na boca, não. Estamos aqui com o KLB, novamente derrotado na pelada de hoje. KLB, por que você perdeu a pelada de hoje? Hoje, infelizmente, o time não se encontrou bem. O time... Eita porra! Mas, se encontrou bem. O nosso zagueiro, Júnior Petivea. Saiu. Não, por que boa noite.